A saída é logo adiante. Melhor do que eu imaginava. Quem é? Ah, qual é? A gente se conheceu agora, não que faça diferença. Você é o último otário que falta, não é isso? Você tem garra. Eu admito, Ethan. Mas qual é o plano depois que conseguir os 4 frascos? Onde você quer chegar? Eu posso te dar uma mãozinha. Tá tentando ganhar minha simpatia? Até parece. Só não mato você porque não vale a pena. Tem uma fortaleza não muito longe do vilarejo. Vai lá buscar meu frasco.
Faça isso e pronto. Primeiro, volte pro cemitério. Babaca egocêntrico. Isso tá vivo?
Yeah.